Este vídeo é time-lapse. E eu tô sentado na última fila do IMAX. Realizador com espectador a conduzir-me. Produtor, observador, não sei abstrair-me. A não ser no momento em que vou ouvir-me. Instinto vindo tinto e sinto que estou firme. Belisco-me com força sabendo que vou rir-me. Ao perguntar se isto é real sem ninguém que me confirme. Check, confere, um bom fera, boa fera. E ferozmente afeta a feromona e um genoma gera. A redoma quebra e o Eva 010. A terra toda que é como Roma era. Tô na merda. Deve ser da pedra sobre pedra, sob a erva. A erosão leva à ilusão, cega a extinção. Certa posição, meca, mas na direção guerra. O homem faz a abominação, neva. Porque esta vida é um moinho. Yeah. Aguenta-te à moinha. Um dia estás na mó de cima. No outro dia és farinha. Pó. Thank you.